Olha, pessoal, em plena segunda-feira, a Feira do Milho. Hoje é dia de São João, véspera de São João, né? É dia de fogueira e a tradição não para por aqui. É muito milho, pessoal, olha. É feira só de milho, olha a vara. Olha o milho. Só milho, pessoal, olha. Tá vendo o povo vindo? Oi. A galera vindo aí comprar o milho. Olha que bacana, olha ali. Olha que a gente ali, ó, comprando milho. Olha. Não tem nem como chegar para mostrar. Olha aqui, ó. Mais milho aqui, ó. Canal Carlinhos Ferreira mostrando as nossas tradições, as tradições nordestinas. Feira de milho hoje, segunda-feira de manhã. Logo cedinho aqui, 23 de junho, véspera de São João. E o povo tá animado e o milho tá caro. É 5, 6 espigas, 7, depende do milho, por R$10. Tem milho de 5 espigas por R$10, 6 espigas por 10, 7 espigas, depende do milho. Depende do milho, pessoal, olha que bacana. Olha aqui, ó. Olha que é milho aqui, ó. Olha, pessoal, olha. Bastante milho aí, tivinha aí, ó. Feira do Milho, venha pra cá, venha brincar o São João aqui em Altinho. Olha, chegou uma carrada de milho. Chegou uma carrada de milho agora, olha. Que bacana aí, ó. Tá vendo? Aqui é assim, Altinho, Pernambuco. Plena segunda-feira. Milho sobrando aqui, viu? Vai ser o dia todinho assim, só milho. Feira de milho aqui em Altinho. Ó, canal Carlinhos Ferreira mostrando para vocês o que está acontecendo na véspera do São João aqui em Altinho. Segunda-feira de manhã. Olha aí para vocês. Para vocês aí ausentes sentirem um pouco o clima junino, clima festivo. Muita tradição, gente. Muita tradição. O milho, a Feira do Milho. Plena segunda-feira, o canal Carlinhos Ferreira mostrando para vocês aí o agreste pernambucano, Altinho, pessoal, olha. Tá vendo, pessoal? Então, ajuda o canal a mostrar nossas coisas, nossas tradições. Ajuda o canal, galerinha. Venham pra cá. Senta o dedo no like, compartilhe, comente e assista o vídeo até o final. Olha aí, pessoal. Bom dia, pessoal. Fique com Deus. E depois tem mais.